alegria de poder estar aqui, né? Nem todos conseguem, e esse é o meu segundo teste que eu estou fazendo. Minha expectativa é de conseguir passar, né? Ir para o maior lugar, o meu maior sonho de ir, onde todas as pessoas, todas as crianças, maiores dançarinos querem ir para lá. E essa é a minha expectativa, de conseguir estar lá e ser orgulho da minha família, dos meus pais, da minha irmã também. A gente não vislumbra nada, a gente não vê um futuro adiante. Então, quando a gente consegue proporcionar, pelo menos deles se imaginarem naquele futuro, a gente já transforma as vidas. E dança e arte transforma vidas, acho que esse é o principal. Muito emocionante isso, uma oportunidade única do Bolshoi estar vindo aqui no projeto de dançar. E todos nós estamos amando, com certeza, né? Eu estou muito animada com essa pré-seleção. É muito importante para mim, porque desde nova eu danço e sempre foi um sonho expandir em outras áreas da dança e ir para outros lugares. E essa pré-seleção é muito importante para mim e para as outras meninas e meninos que estão participando também. A expectativa é enorme, porque eu vejo que eles valorizam bastante, sabe, as meninas e tudo mais, apoiam. E, cara, se eu passar, vai ser maravilhoso, vai ser uma experiência ótima na minha vida. Ver que o Bolshoi está quebrando essas barreiras, vindo para cá, dando oportunidade para crianças de projetos sociais do estado do Rio de Janeiro, isso é revolucionário. Então, eu estou muito emocionada, estou muito alegre, muito grata pela oportunidade que a Escola Bolshoi está passando para todos os projetos do estado do Rio de Janeiro e na torcida para que os alunos das comunidades consigam passar, consigam ter o acesso e transformar suas vidas. As crianças têm uma expectativa muito grande, né, da Bolshoi, porque dizem que é uma das melhores escolas da América Latina, então minha filha treinou bastante, muito motivada, entendeu? E eu falei, filha, largo tudo pra gente ir pra Santa Catarina, tamo junto. Ficamos muito felizes, porque da onde que a gente viemos, de uma comunidade, né? E uma criança ser selecionada para isso é uma felicidade enorme para nossa família. Eu me sinto, eu, minha esposa e minha esposa, sentimos muito felizes com isso. E ela tem participado esses anos com o Balé Manguinho. E ela está muito feliz, entendeu? Como nós também estamos nervosos, como ela está nesse exato momento agora. É, acho que não só os olhinhos deles, né? Mas o meu também saiu brilhando muito de choro e de emoção. Mas por um dia só, né, que a gente está aqui, já foi muito especial, pelo pouco que a gente viveu, né, viu a realidade um pouco deles, foi muito gratificante fazer parte desse projeto e ajudar esse projeto. E tenho certeza que, em nome da Escola Bolshoi, a gente é muito grato por conseguir viver tudo isso com eles. Para mim foi uma experiência incrível, né, poder proporcionar para as meninas, para os rapazes que estavam aqui conosco hoje de diversos projetos, né? Isso para mim é muito enriquecedor para ambas as partes, tanto para a gente que está vindo aqui conhecer essa realidade, quanto para eles também estar com essa experiência de ter pessoas de fora trazendo novidades, porque eu acho que essas aulas, esses processos seletivos, eles sempre são uma troca.
É extremamente gratificante passar o dia com as crianças, estar num projeto como esse e que reuniu vários projetos, cada um com sua característica, dá a oportunidade de sonhar, né? É sempre muito incrível. E você entende que cada criança é uma oportunidade de um futuro, né?